Olá, sejam todos muito bem-vindos. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe do Brasil, gente. Olha só, acabamos de chegar numa mansão suspensa aqui em Gramado, na Serra Gaúcha. Eu quero te mostrar esse apartamento que é um luxo, gente, que é um requinte, um apartamento maravilhoso. Aqui na Avenida Borges de Medeiros, no centro de Gramado, a menos de 200 metros da Rua Coberta. Aqui na entrada do apartamento já tem uma chapelaria para você e também para você pendurar o seu casaco aqui que vai vir sujo da neve. Aqui a gente tem um lavabo, gente. Olha que lindo esse lavabo. Marrom Imperador. Inclusive, gente, esse apartamento ele tem uns detalhes muito nobre. Olha só, aqui na entrada, no hall de entrada, olha o desenho que tem aqui, gente, de travertino e marrom imperador. Olha isso aqui. É impressionante, gente. Olha esse espelho que não reflete a pessoa. É um vidro, tá, gente? É um vidro. Lindo isso aqui, né? Um hall de entrada maravilhoso, né? Podia colocar aqui, ó, família tal. Qual o nome da sua família? Vai imaginando aí, né? Olha só, bem-vindo então a essa mansão suspensa aqui na Serra Gaúcha, em Gramado. Gente, só para recapitular, Gramado é uma das cidades mais visitadas turisticamente do Brasil, gente, até do mundo, né? Aqui a gente tem um living maravilhoso, tem tranquilamente só essa parte aqui, uns 80 metros de living. Aliás, o apartamento ele tem 180 metros privativo, 260 metros de área total, duas vagas na garagem. Vai ser vendido mobiliado. Vou deixar o preço aqui sob consulta. Se você tiver interesse, entre em contato com a gente. Aqui então uma sala maravilhosa, lareira a lenha, modo tradicional. Ali no lugar da lenha tem uns cobertores, tá, gente? Não é para você queimar o cobertor, né? Mas é para você colocar a lenha. Ali tá aqui só para as visitas, né? Olha que legal isso aqui, gente. Isso aqui é um mármore. Eu acho que é um travertino polido. Olha que lindo esse mármore. Nem sei qual que é isso aqui. Tem uma estante maravilhosa, gente, ó. Sistema de som, inclusive tem som ambiente aqui na sala. Ó, as caixinhas de som, uma lá, outra aqui, rebaixada em gesso. Aqui é a sala de jantar, né? Mesa linda aqui com 8 lugares, espelhos em toda a volta, lustre. Aqui é o espaço gourmet com churrasqueira, mais uma pia. A cozinha tá ali atrás, já vou te mostrar. Churrasqueira também tem, é revestida aqui com marrom imperador. Olha o detalhe disso aqui, gente. Olha que lindo. Aqui embaixo a gente tem uma adega para você colocar os seus vinhos, né? Aqui a gente tem um potinho que tá explodido de tanta rolha, ó. O petardo, eu tô tomando os dois vinhos para esquentar. Até para falar, aliás, gente, tá quase, quase nevando aqui em Gramado, você sabia? Nós estamos aqui no mês de maio, agora é 2h34 e nós estamos com 6 graus. Imagina 6 graus. Conta para mim quanto é que tá na sua cidade aí. Gente, olha que sacada maravilhosa. Que terraço lindíssimo que a gente tem aqui. E aqui, meu cara, a gente tem a vista da Borges de Medeiros. Deixa eu abrir aqui para você ver. Olha só. Ali na frente é a Rua Coberta, gente. Ó, aquele telhado lá, ó, é da Rua Coberta. Esse telhado aqui, ó. Vamos ver. Aqui, ó. Rua Coberta, a igreja tá aqui na frente. Bem pertinho, gente. Sensacional essa localização. E, gente, vamos falar a verdade, né? Que apartamento mais aconchegante. Deixa eu te mostrar os dormitórios. Vem cá. Comigo, olha só. Aqui então a sua cozinha, te viu o lavabo lá. Ah, deixa eu te mostrar. Aqui na entrada, ó, à esquerda, nós temos uma suíte, tá? Tem uma portinha aqui que isola ela. Armários aqui, eu não vou abrir porque imóvel é particular. Aqui nós temos uma cama de casal, piso tá bom aqui. Cabeceira estofada, papel de parede. Isso aqui é um quarto de uma princesa, né? É um quarto de uma moça. Olha as cores que combinam com o charme desse dormitório, gente. Guarda-roupa. Gente, tem gavetas aqui, portas lá, espaço para colocar televisor aqui. Ar-condicionado está instalado. Aqui a gente tem então a parte da pia separada aqui do lavabo. Lindo, né? E aqui a gente tem o banheiro dessa primeira suíte. Bom, aqui a gente tem um espelho, tá, gente? Uma portinha. Na verdade é um armáriozinho que o proprietário fez. Armáriozinho não, aqui é a casinha do Junker, ó. Me surpreendeu essa peça aqui, eu nem sabia. Mas vamos lá, continuando, tá, gente? Olha só, temos mais duas suítes para te mostrar. Eu quero que você venha comigo aqui. Olha só, vem cá.
Vou te mostrar aqui. Ó, aqui é a cozinha, antes de nós acessar os quartos. Aqui sim é a cozinha, refrigerador, freezer, torre quente, forno, micro, armários, fogão cooktop, São Gabriel preto, mais armários aqui. Olha que cozinha equipada, ó. Linda a cozinha. Aqui a gente tem a área de serviço. Área de serviço aqui, gente, ó. O apartamento é bem iluminado, ensolarado, sol da manhã. Posição dele é leste-norte, excelente posição. Então aqui é a cozinha, tá, gente? Ó, bastante espaço, armários, gavetas. Olha que legal aqui o detalhe do granito, ó. Ele faz uma quebradinha aqui, ó, pra você chegar aqui e poder mexer na sua panela aqui sem bater a barriga ali tranquilamente. Ainda mais se alguém que é tipo barrigudinho, que nem eu, sim, né? Que é o charme, né, gente? Hoje tem uma barriguinha, é um charme, né? Vai dizer pra mim. Olha só, mais armários aqui, mais armários aqui. E aqui, então, nós estamos acessando a segunda suíte. Fiz um laminado também. E detalhe, tá, gente? Todo o apartamento, todas as peças, praticamente, tem espera para calefação. Duas portas guarda-roupa, mais armários aqui. E aqui é o banheiro, então, da segunda suíte. E agora eu quero te mostrar a suíte principal. O que você acha? 60 metros de suíte, tá bom para você? Seja bem-vindo, então, a sua suíte em Gramado, na Serra Gaúcha. Olha que lindo esse banheiro, gente. Todo ele clean, box, chuveiro a gás. Maravilhoso, né? E olha agora, então, o seu dormitório, a sua suíte aqui na Serra Gaúcha. Olha o tamanho dessa suíte, meu caro. Linda, né? Guarda-roupa, duas portas, cabeceira estofada, papel de parede. Nós temos aqui os lustres do lado aqui, que dão um charme. Rebaixamento em gesso, janela de frente para a Borges de Medeiros, que é a avenida principal de Gramado, para você guardar o seu carro aqui e não precisar de carro mais para nada. Inclusive tem um mercado aqui atrás, você vai de a pé no mercado. Olha que lindo, gente, ó. Um belo apartamento, tá à venda. Se você quiser saber mais sobre preço, condição de pagamento, o link tá aqui embaixo, ou o telefone, né, do corretor tá aqui embaixo. Inclusive o meu telefone também tá aqui embaixo. E se você gostou, deixa aquele like, se inscreve no canal. E te agradeço por ter visto mais um vídeo até o final. Deus abençoe, te dê saúde e paz, prospere seus dias. E tchau, gente. Até mais.